Por definição, um Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente é um órgão responsável pelas políticas públicas de defesa de direitos e promoção do bem-estar social deste público infanto-juvenil. O Conselho hoje, ele faz um trabalho de resgate. Então a gente resgatou as entidades e aí a gente trabalha projetos e programas de fortalecimento de vínculos familiares, né, dentro das comunidades carentes, como Chácara Vista Linda, Boracéia, Guaratuba. Então, em todos esses bairros, a gente tem uma entidade que faz um trabalho diretamente voltado no fortalecimento das famílias, que é esse o objetivo principal e o eixo principal que esse CMDCA tem trabalhado nos últimos anos. Projetos aprovados, né? Uhum. E a gente passou o cheque para eles em julho de 2014. Uhum. Agora eles vão prestar as contas e já está saindo um novo projeto, que é pela Destinação Criança, que nós fizemos uma campanha, né? E que as pessoas fizeram destinação, né? De uma parte do imposto de renda, que no caso de pessoa física é 6% e pessoa jurídica 1%. E esse ano a gente está muito feliz que nós conseguimos arrecadar mais ou menos 300 mil reais. Né? E a prefeitura vai colocar ainda mais 300 mil reais. No caso da entidade, ela tem que apresentar um projeto. O projeto sendo aprovado, a gente vai destinar o recurso para o projeto. E existe a fiscalização. Nós somos um programa social, né? Uhum. Está há 15 anos desenvolvendo um trabalho na Riviera. Meu público é criança de 7 a 15 anos. Qual é a nossa ação verdadeira? É a prevenção primária às drogas, certo? E a gente passa durante o ano com 300 crianças, é a nossa média, né? Com oficinas fixas de futebol, teatro, dança, tênis de mesa. E fora os eventos que a gente participa. Nós atendemos cerca de 100 crianças, né, entre os projetos realizados. Atualmente nós estamos com o projeto de balé, capoeira e o de teatro, né? Uhum. O projeto de contador de histórias a gente vai estar retomando, que acontece no domingo. Então, lá no CREAS a gente atende as famílias que estão em situação de vulnerabilidade, que sofrem algum tipo de violência dos seus direitos. Mais especificamente com as crianças, a gente entende que o CMDCA tem o papel de garantir esses direitos delas e de fiscalizar as entidades que as atendem. Então eles contribuem para o nosso trabalho nesse sentido, de garantir que as crianças vão ser bem atendidas. A nossa última estatística, em 2014, que é recente agora, nós tivemos em média mais de 5 mil atendimentos, né, em diversas situações, dentro de violação de direito ou agressão. É um trabalho vinculado, né? Mas aonde tem essa questão de procurar cada vez mais ampliar, né, o quadro de políticas públicas para atender essas questões. Estamos atendendo agora 70 crianças, estamos com 40 na espera. Nós não temos mais condição de pegar mais crianças. E nosso trabalho lá é várias, surf, capoeira, artesanato, culinária. O que eu enxergo é que muda a vida das crianças. Né? Ela participando dos projetos, ela aprende muito, né? Ela participa de tudo, é um serviço de convivência. Na verdade, ela passa a conviver com outras crianças, com outras famílias, né? E aprende muito. No caso, assim, de várias instituições como a CICA, a Fundação 10 de Agosto, eu vejo assim que muda a vida daquelas crianças, né? Na parte musical, na parte de teatro. A vida dela tem viagens, tem coisas assim que ela nunca faria se ela não estivesse naquele projeto.